Olá, tudo bem? Sou o Zorba Mestre, estou falando aqui de Curitiba, sou empresário aqui em Curitiba e estou fazendo esse vídeo para recomendar o curso de Planejamento Estratégico de Vida e Carreira de Alexander Baer. E eu falo isso de alguém que já conhece Planejamento Estratégico Pessoal, já conseguiu conquistar muitas coisas fazendo um planejamento legal, estratégico de vida e carreira e, sobretudo, para dar um testemunho do quanto que acrescentou no que eu já vinha fazendo, fazer esse curso do Alex. Então eu recomendo para você que aposte nisso, aposte no planejamento estratégico de vida e carreira, sobretudo no curso do Alexander Baer. Você vai conseguir conquistar grandes coisas seguindo as suas recomendações, tá bom? Um abraço, até a próxima.